Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Melinda. Happy birthday to you. Manda beijo, pai. Agora vamos mandar beijo pros parentes que estão lá no Brasil. Manda beijo pro vovô, Carlos da Mata. Manda beijo pro vovô, Melinda. Beijo pra vovó Carminha. Não, a outra vovó. A vovó do Brasil. Manda a vovó Carminha. Manda. Aê, beijo pras titia, pros titio, pros priminhos e pras priminhas. Não. Aê. Manda beijo pro titio. Aí, ó, Titi Ronaldo, dá um oi aí, ó. Titi Ronaldo, Titi Ariana, vovó Aninha, vovó Aninha, mamãe, Titi Rodrigo, Marta, José, Vanderlei e Mari. Aí. Olha aqui pro papai, pra foto. A fotinha. Ei. Aí, ó. Aí.